Tem um Jota ali, ó. Não.
uma geladinha, eu não consegui fazer. Não tem mosaico. Thank you. I just want it out. Yeah. You know how much? Oh, thank you. I left only a flock, only one. Yeah, ooh, a lot. I got 29. Mm-hmm.
真的。我也是不知道。想听咱们进去，进去在里面才能看见，看见那个建筑给大家介绍。那是我愿意这个呀，那再等一下下。那我愿意看见。你往前走两步不就行了吗？Sim. Acho que sai mesmo. Oh. Chegou no palácio. Tá ficando todo bem, Jorge?